Olá pessoal, tudo bem? Estou trazendo para vocês aqui informações sobre o ETE subsequente e o ETE AD 2024.1, que será feito agora neste final de ano. Muitos de vocês aí estão procurando aqui no canal, tá? Informações sobre isso, eu estou trazendo para vocês aqui toda essa informação. Para quem não me conhece, eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Visuais MT, e aqui no meu canal eu trago tudo o que você precisa para o integrado, subsequente e o AD do ETE. Então, vamos lá. As questões começam dia 28 do 11 de 2023 e vai até o dia 7 do 12 de 2023, certo? É o ETE 24.1. Vocês que estão aí querendo saber, aqui no canal eu vou trazer tudo o que você precisa com conteúdo específico de português e matemática e questões para vocês estarem bem na sua prova. Também se você curtir aí também esse vídeo, pessoal, compartilha esse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, que eu tratei vários vídeos para vocês aqui referente a essa prova de vocês, tanto do subsequente como do EAD. Beleza? Curtiu esse vídeo, até o próximo vídeo, se Deus quiser.